Olá, galerinha! Tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui, gente. Não estamos em São Paulo, estamos em Viçosa, entendeu? Isso viemos mesmo. Ver os meninos chatos da minha mansão, né, Nux? Isso mesmo, gente. E é o seguinte, nós não vimos eles ainda e nós estamos indo buscar eles na escola. Gente, a surpresa vai ser de milhões. Vai mesmo, entendeu? Vamos pegar eles de surpresa, porque, tipo assim, hoje é segunda, eles estão saindo da aula deles. Sim. Né? Vão sair ainda, não sei se já estão saindo. Mas é isso, nós estamos indo lá buscar eles. E não esquece de dar like e se inscrever aqui no canal. Então, solta a vinheta! Nosso Instagram. Yes. Então bora pro vídeo? Bora. Gente, não liguem que o carro tá tremendo bastante, entendeu? Mas a gente tá numa estradinha aqui antes de chegar lá no centro onde é a escola deles. É. Entendeu? Como é que você acha que eles vão reagir? Eu não sei, eu acho que eles vão ficar felizes. Acho que eles vão ficar felizes, né? Porque estamos vendo, gente. É verdade. Felicidade. Mano, será que eles vão ficar com vergonha que a gente vai tendo lá buscar eles na escola? Não sei. Acho que eles vão ficar de boa. Ficar acho feliz. Que eles vão ficar. É, eu também acho. Vocês aqui. E nós vamos ver também nossa escola antiga que eles estudam na mesma escola. Mas é isso. Então, bora? Bora. Já estamos, olha, indo lá buscar os meninos na escola, entendeu? Gente, estamos andando aqui. Estamos já chegando. Deu uma saudade de Viçosa. Deu uma grande saudade. Deu uma grandíssima saudade. Gente, a gente já tá chegando perto, ó. Calma. Não, tá longe. É, tá longe ainda. Gente, tô esquecendo tudo. Meu pai e minha mãe passando ali. Esquece. Manuela. Eles ali. Eles estão com uma menina. Você viu? Mentira. E qual é a gente fazendo aquela menina do... Eu não sei, não. Beijinho no rosto, abraçando. Eu sei lá. Olha aí o Vitor. Ah, mano, não acredito. A gente veio aqui pra ver eles, eles estão... Ah, mano, nossa. Não acredito nisso. Bom, vamos lá, Nils. Oi. Claro. Eu era na Nica, né? Oi, mano. Oi. Oi. Oi, gente. O que você tá fazendo aqui? Vocês, e eles não estão nem surpresos que a gente tá aqui. Nossa, vocês. A gente veio fazer uma surpresa. A gente veio fazer uma surpresa pra vocês. A gente veio ver vocês. E vocês fazem uma surpresa. Olha só. Não, vocês não estão nem surpresos. E o Rezende tava abraçando aquela menina? É, não, dando beijinho. Dando beijinho no rosto da menina. Nossa, que ódio de vocês. A cena de gente, como dá pra ver? Chatos e irresponsáveis, não gostam da gente. Odeio. Ah lá, mamãe e papai chegou. Vou embora, vou ficar em São Paulo, não vou ver vocês nunca mais. Eu não, também não vou buscar vocês pra lá em São Paulo. Não vou buscar vocês pra lá em São Paulo. Já trocou a gente. Meu pai não vai buscar vocês pra lá em São Paulo. Eu acho que ele tá ali. Okay, a mamãe e papai chegou. Troquei. Ele tá ali. Ó, oh, tá me esculachando a gente aqui, ó. Oh. Péssimos com a gente. É isso, gente, bora. Estamos indo lá na escola agora de Sara e Moisés, que eles estudam em outra escola, mudaram, entendeu? Você vamos buscar eles. Eles são desumildes. Eles mudaram de escola porque eles não aguentavam ficar mais do lado do Felipe, do Moisés e do Rezende e do Vitor. Claro. Ninguém, não. Eles são péssimos. Ah, é? A ontem. Nossa, sai essa multidão da escola? Isso aqui não é nem 1% igual. Saiu o ensino médio ainda, tá? Nossa, tem gente bem, né, tadinho? Bora pro quê? Acho que... É isso. Bora. Gente, chegamos aqui na escola pra buscar. Vamos lá.
Nossa, essa é a surpresa. Nossa, que péssimo, Moisés. Ah, o que vocês estão fazendo aqui? E ele estava abraçado com outras meninas na escola. Ele. Ela. Eu quero. Ela que estava... A... Você? Ele e o regente. Cadê o regente? As amigas de Sara. Olha, que isso. Merece. Olha, gente, quem é que está brincando com o menino? Gente, quero ir embora de cativeiro. A regente. Quem não quer? Tá vendo, gente? A gente tá todo com esses ridículos aqui dentro desse carro. Eu odeio eles, eu quero que eles saiam desse carro agora. A gente... Porque eles nos trataram mal, não quiseram falar com a gente. Na frente de todo mundo. Na frente de todo mundo. É porque não a gente tá com nossas outras namoradas. Claro. Ah, tá. Namorada feia, só se for, porque só tinha as feias lá. Mas resumindo, a gente foi lá buscar eles, entendeu? Foi fazer uma surpresa pra eles legais. Eles nem pra fingir surpresa. Ficaram com a cara, vamos embora daqui, estão fazendo a gente passar. Eu tinha aqueles invejosos, gritei lá no meio de todo mundo. Aí o Moisés foi lá e me empurrou da escada pra eu poder ir rápido. Não, isso é verdade. O Rezende tava beijando a menina na bochecha, tava lá abraçado com as meninas tudo. Verdade. Isso aí. O Rezende, ele nem me cumprimentou. Eu acho, vamos expulsar eles da Maia. Eu acho, não. Justo, expulsar eles da mãe, entendeu? Eu não quero começar esse carro agora e eles descem. Não. No, eles lá em casa, sim. Eles tratam a gente bem, né? Agora ali na frente do mundo, não. Fica com vergonha da gente. Aposto que eles falam tudo mal da gente quando a gente vai fala. Não, é isso aí, tigre. A gente abraçar, brincar com eles. Você sabe, não, mãe? A gente abraçar, brincar com eles. Eles saíam. Mas saíam. Vocês vão brincar com a gente no meio da escola? O que tem? Não, isso daí. Olha, já... gente, eu berro na rua sozinho. O Rezende tava ali brincando com um menininho de 8 anos ali de luta. Por que a gente não podia abraçar vocês? Por que a gente não podia abraçar vocês? É uma criança capetada, João. É. Ele chegou em mim, aí tá, foi me cumprimentar do nada e começou. Eu falei assim, deixa eu ir lá. Não vem cá, vem cá. Eu falei, não sei, você quer cumprimentar elas? Ô, Sara, não vem cá e começou a querer brigar. Eu falei, não. Ele é um ícone. O João, ele é um ícone. Sabe por quê? Um dia eu recebi uma foto de Rezende. Não quero saber, não, gente. Não deitado quero. No chão. Não quero saber mais. Eu não suporto vocês. E esse foi o vídeo. Nós vamos expulsar os meninos da Maia. Então foi isso, pessoal. E espero que tenham gostado. E um beijão pra todos vocês no fundo dos nossos corações. Tchau, tchau. Pode descer, aproveita que eu posto. É, desce. Vai pra cá. Desce aí. Fica de boa. Vai lá ficar com as suas amiguinhas invejosas. Ou só doida.